Fala galera, beleza? Tudo bem com vocês? Estamos mais uma vez aqui no Terrante Clássico e continuo no mapa de Redfeaterfall para caçar de missão de clube de Bonnie e Crockett, certo? Estamos na sexta missão de 10, beleza? A missão em si está pedindo para bater um veado cauda branca de pelo menos 10 pontas típicas, com valor de 100% de abate, usando um rifle de ferrolho R8, 6,5 por 55. Tá aqui o bicho. Tô usando essa mira dela aqui, né? A mira que veio, né? Que vem nela aqui, né? Vou botar ela para carregar aqui. Vou mostrar para vocês aqui a mira dela. Essa mira de rifle blazer 3,9 por 42, certo? É uma mira também considerada telescópica, que servia também para aquela missão do Alce que a gente fez lá atrás. Beleza? Uma mira muito boa também, tem um zoom excelente. Tô levando aqui também o arco recurvo, ó. O arco snake bite, um excelente arco aí também para a gente abater os bichos que tiver próximo. Vou atrapalhar a caçada, né, do cauda branca. Tô levando também o revólver Magnum 44, né, e poder fazer a caçadinha também. Se caso precisar, é só para pontuar nele mesmo, tá? Ele não é prioridade na caçada aqui não, hoje não, tá? Que a missão não pede ele, então vamos dar preferência aí pro que tá pedindo. Deixa eu já deixar um ponto aqui já. O revólver já tá carregado. E bem carregado, né? Então bora pra caçada. Vamos ver se a gente encontra esse cauda branca aí. São dois cauda branca também, que tem que ter pelo menos 10 pontas típicas, né? Então bora aí ver se a gente consegue achar. Ah, não sei se eu tomo destino pra... Não sei, cara. Eu acho que melhor, mas demora muito achar eles. Mas eu vou pra cá. Como eu já dei tiro aqui, vai ser complicado, tá? Encontrar ele agora. Às vezes costuma ter uns cauda branca aqui próximo. E com esse tiro aí, né? Já não vai ter mais. Mas faz parte da caçada. Bora atrás dos bichos aí, deixar eles chamar. E a gente verifica, ver se é um animal que a gente precisa. Se não, a gente manda bala também. Certo? Assim quando eu encontrar. Fazer daquele jeito. Assim quando eu encontrar o animal, eu volto. Beleza? Voltamos. Já chamou. Não andei muito, andei. Tava ali embaixo ali. Já chamou aqui. Agora é só verificar por que rumo que ele tá. Tá na estrada. Já vamos começar a chamar ele pra gente verificar aí se quantas pontas que ele tem, né? Acho que eu só vacilei de ter chamado agora, né? Aparentemente ele tá próximo. Tentar chegar bem ali na frente ali pra gente ter um visual melhor lá de baixo. Vim para esse lado aqui, que eu acho que aqui vou ter um visual até melhor. Nossa, mas tem uma descaída aqui. Chamou ali. Oi, já tá aqui, ó. Vê quantas pontas ele tem. Ó, acho que esse tem as 10 pontas. Já vamos dar ali nele já. Aí, não deu 100% não. Tem que ser com 100%, galera. Tem que ser com 100%.
Já desperdicei uma primeira abate aí já. Tava muito perto também. Acabei não deixando ele. Bora ali ver se a gente encontra ele. É, desperdicei a. Me tira à toa, cara. Mas faz parte da caçada, né? Vamos reclamar também não. Bora descer aqui só pra conferir o que que deu. Ele tava aqui assim, ó. Não tinha condições de. Acho que foi muito baixo. Deu corpo. Putz. É. Faz parte da caçada. Assim como a gente encontrar ele, a gente volta. Fazer o quê, né? Lá o bicho já tá caído ali, ó. Apesar que foi um tiro muito ruim, mas já tá caído ali. E eu acho que ele tinha uns 10 pontas, né? Oh, meu Deus do céu, é foda. Caprichar mais no tiro. E essa arma não é ruim, é uma arma boa, cara. Uma arma que corta muito bem o animal. O caçador que não é. Que não foi bom agora. Então vamos verificar aqui esse rasta aqui. Vai que é de. Olha, é de outro. Ou é do mesmo? Vai que a gente dá sorte de pegar um maior do que esse aí, né? Costuma dar sorte. Esse rastro aqui é do. Não, é de outro mesmo. É de outro bicho mesmo, mas foi pra lá. Esse aqui já deu um rastro de alce. Vou dar uma zoiada lá, vai que a gente vê. Bicho dando bobeira. Aí, ó. Esse aqui tinha mais de 10. Deu binóculo. Aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Tem 12 pontos. Eita porra. Primeiro já ia dar. Mas fazer o quê, né? Não quis cair de cara. Vou mandar pra cá. Se bem que o rastro do outro foi pra lá, né? Mas talvez mandar o contrário aqui. Depois nós vamos pro outro lado lá, qualquer coisa. Eu tenho fé ainda que pra cá ainda vai ter algum bicho aqui. Aí, ó, chamou já. E tá na estrada também. Já vamos chamar ele. Pra ele vir surgindo ali, né? Se a gente consegue ver ele daqui. Opa, e conta nas pontas do bicho. Olha aí. Nossa. Aquele lá tem 10. Eu conseguiria até pegar ele daqui. Cadê? Não, vamos arriscar de novo? Não, vamos não, né? Vamos agachar.
Vamos pegar o rifle. Ah, fala sério, cara. Meu Deus, velho. Não tá matando, não? Ah, yes. Sacanagem. Deu uma travadinha bem na hora que eu atirei. Tá tirando muito baixo, aí só pode. Deu o corpo de novo. Aí, ó, deu o corpo de novo. Será que nerfar a arma ou o caçador? Ai, ai. Que nerfar o caçador. Dá uma olhada de longe pra ver se eu acho o bicho. Bicho tem, só não tem caçador. Tá faltando só o caçador. Só o caçador que presta. Não tá fácil. Bora continuar aí procurando. Ó, chamou. Bora tentar vir pra cá agora, né? Tentar usar uma tática diferente. Bora vacilar agora não. Chamou ali assim, então vamos chegar o máximo que der pra cá. Marcar só na região onde ele chamou ali. Então a referência. A gente tem um visual bom pra lá já. Agora tentar chegar aqui só pra gente ter uma visão melhor, né? Você vê, se fosse um rifle ruim, os tiros de corpo, o bicho não morria depois, né? É um rifle bom, cara. Ó, opa, não. Tá vindo ali assim, ó. Vou chamar. Duas chamadinhas.
pra cá, que ele vai subir bem nessa ponta aqui, ó. Eu acho que sim, né? Aqui tá bom. Chamou que esse rumo aqui. Ficar por aqui que a gente vai. É um bom local de tiro. Olha lá, ele lá. Aparentemente é grande também. Que dá as 10 pontas. Acho que dá, hein? Tá tendo uns bichinhos grandes, cara, aqui, ué. Até agora, esse aqui é o terceiro que eu abati, que eu vou abater, né? Não, agora não vem nenhum miado, como se diz, né? O jogo me dando mais uma chance de fazer a diferença, né? Já vou me posicionar pra cá. Porque assim eu vou ter o visual bom dele. Cadê? Tá vindo lá. Pode vir, bichão. Pode vir que dessa distância aí vai ser. Chegar mais. Parou. Mais em cima. Mais no pescoço. Tá atirando muito embaixo, pode ser que tava pegando osso, então. Nosso primeiro cauda branca aí na R8. Missãozinha. Bora ver. 100% de integridade, 120, 51 metros. Show de bola, deu mesmo. Agora é só tirar aquela velha foto. Prontinho, foto só para registrar a caça. E bora pro segundo, né? Missão 2. Bora perder tempo não. Bora, bora. Já voltamos assim que acharmos. Dando continuidade aqui na missão da de Bonnie e Crockett pra gente pegar mais um viado cauda branca com 100%, 10 pontos. De 10 pontos com 100% de abate com rifle R8. Bora dar uma andada aí, ver se a gente acha o segundo, né? Que já pegamos um. A missão não pede que seja na mesma caçada, então eu tô fazendo essa no dia seguinte. Esse segundo animal eu vou abater no dia seguinte, então só dar continuidade aqui, beleza? Assim, quando a gente achar, a gente corta. Ali. Eita, olha aí, ó. Tá bem aqui na frente. Já vamos chamar. Não perder tempo não. Vamos ver se o bicho presta.
Chamar mais um dois. Só pra. Dar uma visualizada ali para baixo. Porque o outro tinha ido para lá. Deve surgir ali na estrada ali, ó, que eu chamo lá e lá. Não parece ser bom não. Mas só vamos saber se a gente abater, né? Vamos dar uma visualizada de perto nele. Ah, deve dar uma, duas, três, quatro. Aparentemente tem as 5. 3 na conta ali, mais 2, né? Deixa ele vir mais próximo. Deixa o bicho enxergar mais, né? Tem alguma coisa ali. Um alce dormindo. Ah, esse horário é o horário do bicho tá dormindo. Falar nesse horário, deixa eu ver aqui. 8h40. Olha lá, tá dos pés da moita ali, ó. Pega o outro binóculo aqui. Ó, dá pra acertar bem na paleta do pescoço dele. Mas deixa ele chegar pra cá. Dá mais uma chamada. Verificar a distância que ele tá certinho. Tá 85 metros. Bora ver. Eu já dei uma focalizada nele. 70 metros já. Já tá bom. E tá no chão, bicho. Chegando aqui, vamos ver se vai dar as 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dá 12 pontas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Isso. E vai dar tranquilo para a missão. Esse é 22 de pontuação. Prontinho. Missãozinha. Bonnie Cockett feita com sucesso. Dois cauda branca na R8. Isso aí, galerinha. Desde já agradeço. Já deixa o seu like aí para dar uma força para nós, como de costume. E tchau, obrigado.